André e Vitor Roque falam daqui a pouco. Eu volto já já, até já. Leio. Tá. Leia aí. Vantagem, tá vendo? Peguei os caras chegando pro coletivo, tá vendo só? André que eu tô chegando. Deu sorte, viu? Fumou um cigarrinho e peguei chegando. E aí? Eita. Vou te perguntar o que, André? Perguntei agora a semana toda, cara. Também acho. Não falou o quê? Falou nada? Vai sair não, a entrevista não? Vai sair. Quanto é que tu gosta de comer? O que você acha? Você gosta de comer? Você gosta de beber? Semana, o jogo mais pesado, vieram pra campo agora, daquele corridinho, né? Em volta do campo. Tá, rapaziada, tá. Beleza? Corridinho, de partidinho, de leve, coisa pouca. A galera começou aqui com um pequeno atraso. Reconhecer. Pedro Alberto, acho que é isso. Põe ainda. Daqui de longe, Paquetá, Rodrigo, Anthony, Casimiro, André, Royal, Lodi. Nem todo mundo tá aqui ainda, tá? Eu acabei de escrever um negócio errado, até editei na publicação. A quantidade de jogadores aí não. Acho que a gente é. Belíssima, tô vindo aqui já, falo para tomar esporro do meu patrão.
Tá lá um transinho de cruzamento, de finalização ali. A bolinha vem me ver. Palmeiras ainda não chegaram, tá, galera? Senhores, ela veio de novo. A bola do jogo de amanhã. O escudo da seleção.